A fumaça decorrente de uma queimada na beira da rodovia Deputado Laércio Corte causou um acidente que deixou duas pessoas gravemente feridas hoje em Piracicaba. Repórter Everton Ramos está aqui e vai nos contar mais detalhes. Oi, Everton, boa noite para você. Oi, Senna, ótima noite para você, para todo mundo que está acompanhando o Band Cidade. Esse acidente ele foi exatamente no quilômetro 133 da rodovia Deputado Laércio Corte, que liga justamente ali a cidade de Piracicaba a Limeira. Um acidente que aconteceu justamente por causa da fumaça na pista. Uma queimada que causou um incêndio aí de grandes proporções em uma área de canavial que fica ali às margens da rodovia. Ao todo, 7 veículos se envolveram em um engarrafamento, 3 carros de passeio, 3 caminhões e uma caminhonete. 2 pessoas foram socorridas e levadas a hospitais em estado grave e outras 2 vítimas tiveram ferimentos leves. A equipe de resgate esteve ali no local e, além dela, também o Corpo de Bombeiros, que realizou o combate às chamas nessa área então aí de canavial, que acabou atingindo com o incêndio, a fumaça ali, a pista da rodovia. O acidente, ele foi na pista sentido Piracicaba. Como a gente vê nas imagens, uma das faixas, a da direita, precisou ser totalmente interditada. E ela, inclusive, segue interditada nesse momento, trazendo então essa informação para o motorista que vai passar pela região, com o tráfego só fluindo pela faixa da esquerda. Mas, segundo a concessionária que administra a rodovia, não há o registro de congestionamento. A outra pista, no sentido Limeira, não foi atingida, segue fluindo com as 2 pistas liberadas. Senna. Muito obrigado, Everton, pelas suas informações. Boa noite para você.